your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Fala, aventureiros do canal Daqui Pra Frente, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui na Praça Miguel Rosafa e eu vou estar mostrando para você um pouco dessa praça aqui na cidade de Umuarama. Olha só que legal, olha aí que maravilha, né? Muito lindo este lugar, olha só. Mostrando aqui para você, Praça Miguel Rosafa, aqui na cidade de Umuarama. Já deixa teu like, inscreve no canal, não se esqueça de ativar o sininho e vamos pro vídeo. Praça Miguel Rosafa, aqui na cidade de Umuarama, mostrando para você aqui, ó. Início. 7 horas e 44 minutos, olha que bonito. Praça Miguel Rosafa. Bem legal, vou mostrar lá a praça pra você, como que está. Vamos lá na praça. Mostrando pra você, ó, que essa região tem alguns comércios. E aqui é o horário pra você, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar bem o horário. Não dá por causa da luz, 7h49. Não dá pra pegar, mesmo junto. Não dá pra pegar. Ó, vários comércios, ó. Tá vendo? Tem o Bob's, tem a Oven Pizza, farmácias, prédios residenciais. Ó, ali também mais prédios residenciais, então você pode ver, ó, início da noite. Muita gente em casa, né? Mas olha como tá bonita a nossa praça aqui, ó. Decorações, já tá ficando muito bonito. Sempre tem decorações aqui da praça, como você vê, isso aqui fica cheio. Olha que legal. Muito bonita aqui a praça Miguel Rosafa, em Umuarama. Símbolo aqui da Praça Miguel Rosafa, em Umuarama. Olha que legal, ó. Bem bonito, né? Olha que lindo, ó. Mais uma parte aqui da praça. Aqui a Avenida Paraná, aqui vai pro shopping da nova rodoviária. Olha que bonito aqui, ó, canteiro de flores. Olha que legal, muito bonito. Olha que lindo aqui também, ó. Olha só, muito lindo. Bandeira do Brasil, bandeira do Paraná e bandeira aqui de Umuarama também. Essa aqui é de Umuarama, do Brasil e a do Paraná. Olha aí que legal, ó. Pra quem gosta de planta, olha que lindo, ó. Aqui um pouco do lazer da praça Miguel Rosafa. Olha só que legal. Olha aí para as crianças brincarem, ó, que legal. Aí tem esse aqui e aquele lá no fundo também, ó. Tá vendo? Bem legal. E aqui tem outros comércios, ó. Tá vendo? Pizzarias. Ó, tem posto de gasolina,
Tem outros comércios ali também, como você pode ver, mais prédio de apartamentos. Olha, cheio de atrativos aqui na Praça Miguel Ansafa, aqui em Umuarama. Aqui mais um pouco da área de lazer aqui da Praça Miguel Ansafa, como você pode ver, ó, tem farmácias, pet shoppings, mais farmácias e ali também vários comércios ali, ó, tá vendo? Muito comércio ali. E aqui diz que é uma atração, né? Casa do Papai Noel aqui da praça. Mais uma, né? Tem uma casinha dessa aqui lá na na Ângelo Romagnoli. Aí tem essa aqui, ó. Pelo jeito ainda não tá pronto. A casa tá pronta, né? Mas ainda não inauguraram, ó, tá vendo? Tem a Julizinha aí, ó. Mas não instalaram ainda, ó. Olha aí que legal, ó. Muito bonito essa casinha aqui. Olha só. Bem legal. Tá vendo aí, ó? Muito bonito. Eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like. Ativa o sininho para ter mais vídeos assim que postar. Deixe um comentário. E muito obrigado por assistir o canal Daqui Para Frente. Fique com Deus e até o próximo vídeo.